Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Rafael Cyberpunk 2077. Eu não sei o que eu tô fazendo, mas deixa teu like, se inscreve no canal se tu ainda não é inscrito, mano, que hoje eu vou reclamar a triste realidade de um youtuber pequeno. Então vem comigo, vem com o Rafa, se inscreve aí que vocês não vão se arrepender e eu vou tirar esse óculos do Kylo Ren e vou botar o meu porque eu não tô enxergando bosta nenhuma. Enfim, deixou teu like, se inscreveu no canal. Galera, hoje eu vou falar de Cyberpunk 2077, mais especificamente do Cyberpunk, né? Porque tá correndo muito bug por aí, gente. Sabemos que isso se dá devido também à culpa de jogadores que pediram adiantamento do jogo, forçaram lá pra postarem antes. A empresa tá trabalhando em correção de bugs, porque, né, saiu pra PC, se eu não me engano, e pra PlayStation 5, o patch Day One, que é o patch de atualização, assim, pra aqueles bugzaços, tá ligado? Eu nem. Mano, pra mim foda-se, tá ligado? Eu acho até engraçado os bugs, né? Os bugs. Os bugs. Porque, mano, tipo, do nada o cara vai deslizando assim, o outro buga na parede. Tem um bug que o cara, tipo, tava de calça, mas apareceu o pinto dele. Eu fiquei tipo, what the fuck, mano? Que bug é esse? Mas enfim, tem muitos ainda. Alguns muito engraçados. É só tu botar na internet lá, Cyberbug 2077, que vai assim, ó, plum, explodir, tá ligado? Mas não era isso que eu vim falar. É do Cyberpunk, mas não especificamente disso, mano. Uma tristeza na minha vida é não conseguir jogar o Cyberpunk. Ele, tipo, eu poderia parcelar no cartão? Eu poderia, mas eu não tenho limite, porque eu pago a faculdade nele. Então eu ainda tenho duas parcelas da faculdade e não have limite para pagar. Eu também não tenho R$ 199 para comprar o jogo. Então eu acho que, assim como eu, tem várias pessoas que não pode jogar o jogo. Então tu assiste alguém jogando. Isso é legal e, mano, é decepcionante ao mesmo tempo. É tipo, cara, ao mesmo tempo que o cara tá jogando, eu fico sentindo a emoção dele. Tipo, mano, o negócio é foda pra caralho, tá ligado? Eu queria estar jogando aqui, ó. Cadê o controle? Pegar o controlezinho aqui e falar, oh my god, oh my god. Tipo, sei lá, mano. Dando uns rolê em Night City, fazendo live pra vocês. Mas não dá. Ah, Rafael, mas não ganha dinheiro do YouTube. Gente, vocês acham que eu tô ganhando dinheiro todo mês do YouTube? Vocês estão errados, mano. Eu não ganho todo mês. Eu gostaria de ganhar pelo menos US$ 100 por mês. Eu me ajudaria, cara, a comprar equipamento, comprar negócio, comprar um gel pro meu cabelo, que ele tá sem gel. Mas não dá, mano. Eu ganho de 3 a 4 meses. Eu tenho que juntar US$ 100 pra ganhar. Ou seja, a cada 3 meses, geralmente. Essa é a conta que meio que tá agora. A cada 3 meses eu ganho US$ 100. Tá tipo R$ 100 por mês com o YouTube. Porém, eu tenho que esperar 3 meses para receber. Ou seja, eu só vou receber em janeiro ou fevereiro agora. E eu não vou conseguir comprar o Cyberpunk 2077. E isso me deixa triste. Então, se tu quiser, né, mano? Vai naquele momento choradeira. Tem o PicPay aqui, ou mesmo o donate do YouTube. Doa aí qualquer coisa que teu coração permitir. Eu tenho 30. Só pra não mentir, mano, eu tenho R$ 38 na Steam. O jogo é 199, ou seja, faltam 160 e uns quebrados pra mim conseguir comprar. Então, abra seu coração e eu gostaria muito de jogar. Mas enfim, gente, é só um desabafo. Eu sei que muita gente, não só eu, né? Eu ainda posso dizer que eu sou privilegiado por ter um computador que possa rodar o jogo, tá ligado? Eu sei que tem muita gente que não tem computador ou videogame capaz de rodar o Cyberpunk. Então, é um negócio esquisito, mas é que eu sempre fiz isso. É tipo, lançamentos eu vejo algum youtuber. Por exemplo, eu gosto do BRKSEDU, Max MRM Gameplay. Eu gosto de ver o Zangado a primeira hora, a primeira meia hora, se vale ou não a pena jogar. Eu falei BRKSEDU, né? Max, quem mais? O Alanzoca, né? Com certeza, Alanzoca eu gosto de ver jogando também. Só que o Alanzoca é mais live. Às vezes ele faz série no canal dele, mas eu assisto também. Lux Salamander, se eu não me engano, é um youtuber que eu curto ver. E, enfim, no geral seriam esses de gameplay assim frenético, tá ligado? Os caras só faz gameplay. Isso eu curto a full mesmo no YouTube, não lives no na Twitch, enfim, outra plataforma, mas gameplays no YouTube. Então eu gosto de ver as séries que a galera faz. Enfim, mano,
Eu lembro quando eu queria muito jogar Days Gone. E eu não tinha nem PC pra jogar, mano. Esquece, tá ligado? Não tinha videogame, não tinha PC. Cara, eu vi toda a série. Deu, sei lá, 30 episódios, mano. Eu vi todos os episódios. E eu fiquei tipo, cara, que foda bagarai, tá ligado? Eu queria muito jogar. E, enfim, mano, outro jogo também, Death Stranding, enfim, todos os que saíram eu vi a gameplay e fiquei tipo, cara, eu queria muito jogar e não tenho condições. E eu sei que acontece muito com vocês e baixou uma moto, né? Tirou um momento aqui de tristeza, deixa eu voltar no personagem triste para pedir dinheiro de vocês para comprar o Cyberpunk, pera aí. Eu sei que muita gente... Tá, brincadeira, galera. Mas, cara, o que eu posso dizer pra vocês é continuar assistindo, mano. Apoiem o influenciador de vocês aí, que vocês gostam de ver a gameplay deles. E é isso, mano. Eu tô triste, sim, por não conseguir comprar o Cyberpunk. Não tenho condições agora, não vou fazer uma loucura, tipo, ah, pegar um empréstimo para comprar o Cyberpunk. Não dá, gente, não dá. E daí já é doideira, tá ligado? Mas enfim, quem sabe outros lançamentos no futuro eu consiga acompanhar, trazer para vocês primeiras impressões, fazer gameplay jogando, gameplay, né? A gameplay do jogo, parte 1, parte 2, fazer lives jogando também, zoando. Enfim, mas não foi dessa vez que o Cyberpunk me acompanhou e acompanhou pra todo mundo ver aí no canal. Gostaria muito, mas não foi dessa vez. Eu já chorei demais as pitangas aqui pra vocês. Dei a minha opinião, né? Eu sei que muita gente também não pode jogar e acompanha algum youtuber. Então, se tu tá acompanhando algum youtuber, mano, serião mesmo, dá um like pro cara, deixa o like pro cara, um comentário legal, porque ajuda demais, mano, demais. Principalmente quem tá trazendo agora essa novidade que é o Cyberpunk, né? Ajuda demais mesmo. Enfim, era essa. Só queria avisar que eu queria muito jogar e eu tô junto com vocês aí, mano, só olhando as gameplays dos caras. E é nóis. Então, deixa o teu like, valeu, falou e fui.